Ele vai pra, ó, olha esse ó, que bacana aqui as estufas. Olha que da hora aqui as estufas. Ah, que top! Ó, abre a porta. Ó, que show, cara! Olha só, caraca! Morango, tomate, alface. Acho que é aquilo ali, meu Deus, não dá pra ver bem aqui. Acho que é alface aqui tá tudo pessoal. Lembrando que essa gameplay aqui ela não é minha, tá? Pessoal, eu vou deixar o link aqui do canal. É de um gringo, tá? Essa gameplay aqui é de um gringo. É, eu vou deixar o link aqui do canal dele, vocês podem ir lá e assistir no canal dele, tá? Um polonês, tá? Um gringo da da Polônia lá. Ele tá fazendo essas gameplay aí, tá, pessoal? A gameplay não é minha, é de um gringo lá da Polônia. Eu Vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. Beleza, pessoal? Vocês podem ir lá e assistir lá no canal dele se vocês quiserem. Beleza, pessoal? Caraca, olha o Alambrado, que da hora, cara. Pô, o Alambrado ficou top, cara. Que show, cara, o Alambrado ali, ó. Caraca, o Alambrado ficou da hora, velho. Que. Top pessoal, pessoal deixa nos comentários o que, que vocês estão achando do Farm Simulator 22, vocês estão gostando, se vocês estão curtindo, se vocês vão comprar, deixa nos comentários aí, eu quero saber de vocês, beleza pessoal? Então uma gameplay rápida aí, uma, game, uma gameplay rápida de construção, personalização da fazenda ali, vocês poderão ver ali colocando o alambrado ali e tudo mais, beleza? É, espero que vocês tenham gostado se você gostou deixa seu gostei deixa seu comentário e obrigado a todos que assistiram até aqui valeu pessoal obrigado